Thank you.
jogar a bola lá dentro. Quer amarrar a camisa aí não, menino? Amarrar a camisa melhor. Onde você aprendeu a sacar assim, Rússia? Rússia, aprendeu a sacar assim onde? Não! Não, mas vem com você no braço de ferro. Vem com você no braço de ferro. Não! Nunca! Assim, ó. Eu caí no chão, mas a bola caiu do seu lado aí, ó. Você perdeu pra mim. Thank you.
Peru! Pra cá, você tá correndo atrás do bloco. Você tá escondido atrás do bloco. Abre o corredor. A bola bate sua mãe só. Ah! 2-0. É o meu.